Opa, salve rapaziadinha, Andrei aqui para começar mais um vídeo insano para vocês. Quanto tempo eu não faço essa intro, hein, rapaziada? Você estava com saudade, mano? Comenta aí já. Hoje, rapaziada, vamos transformar aqui o nosso querido CJ em Mandrake, tá ligado? Porque nós é Mandrake, tá ligado? E rapaziada, eu vou fazer várias tatu, tá ligado? Colocar Juliette, cordão de ouro, pintar o cabelo e tudo mais, tá ligado? Tudo pra transformar ele no Mandrake. Então, rapaziada, ó, se curtiram o vídeo, mano, já deixa aquele likezão, se inscreve no canal e comenta aí outras ideias, tá ligado? Então, sem mais enrolações, bora lá. Bora subir aqui a escada. Vamos entrar aqui no nosso armário, tá ligado? Pra começar, mano. Porque, rapaziada, aqui no meu armário eu tenho duas coisas aí do Mandrake, que é a Juliette e o relógio, tá ligado? Então, bora lá. Onde fica, mano? DJ Search, esse aqui, esse pá. Deixa eu ver. Chats? Não, né? Aqui não. Acho que é na Suburban. Deixa eu ver. É, a Juliette tá aqui. Juliette é azul, insana, tá ligado? Meu brabo, hein, rapaziada. Vamos colocar ela. Agora falta o relógio, mano. Relógio, se eu não me engano, é na DJ Sarge, isso aqui mesmo. Relógio. Aqui mesmo, Gold. No brabo, hein, rapaziada. Olha isso. Curti, curti, mané. Entendeu? Pronto. Por aqui é só, rapaziada. Agora vamos na loja, né? Comprar roupa. Não, primeiro vamos fazer as tatu, né, rapaziada? Bora caçar aí o negócio de fazer tatuagem e depois cortar o cabelo e depois vem as roupas. É isso. Vamos que vamos. Nossa, que da hora, meu. Tá caindo mó chuvão aqui, rapaziada. Mó chuvão, cara. Rapaziada, eu tô com a motona aqui de Mandrake, hein, rapaziada. Pega a visão. Olha isso aqui, mano. Pega. Ih, vai bater a traseira aqui. Nada a ver, não. Olha isso, rapaziada. 500, mano. Olha isso, cara. Só, opa, foi mal. Só ruim que tá chovendo, mano. Aí caiu o FPS. Deixa eu colocar a mãe aqui. OFVAC. Pera aí. OFVAC. Boa, rapaziada. Porque senão vai ficar chovendo, tá ligado? Vai cair o FPS demais. Agora sim. Vai ficar da hora. Olha isso, rapaziada. Vou puxar um grau. Vamos chamar no grau. Pera que essa moto tá muito perto. Aqui assim, ó. Chamar no grau. Ó. Eita. Aonde mesmo que eu falei? Vou marcar aqui no mapa, rapaziada. Tatu. Aqui, né? Aqui. Bora lá fazer essa tatuagem. Da frente. Caraca, eu freiei, mano. E não freio a moto. Que é pertinho a tatuagem, né, rapaziada? Se não me engano, aqui tem um negócio de cortar o cabelo também. Mas só que aqui onde eu corto esse cabelo aqui, ó. Aqui, rapaziada, tá vendo? Não tem como pintar, tá ligado? Então, vamos ter que caçar outra barbearia. Deixa eu ver, nossa, mano, tem umas tatuagens brabas, hein, rapaziada, olha isso. Caraca, olha essa daqui, mano, da menininha. Nu, que louco. Vamos ver aqui as opções que tem pra nós. Vamos fechar o corpo, vamos ver se dá pra fechar o corpo, tá. Nossa, mano, só tem essa, então vai essa mesmo. Olha o barulhinho, velho, da tatuagem. Essa daqui, só tem essa também. Vamos fechando. Aqui. Nossa, tem essa também. Costas agora. Já fui aqui. Não. Nossa, rapaziada. Braba. Agora vamos nas costas, né? Nossa, tem várias aqui, hein, rapaziada. Qual que pega? Nossa, mano. Colocar uma grandona, essa daqui, ó. A gangue do Cruz. Essa mesmo,
Agora o peito esquerdo. Nossa, qual que vai ficar mais louca? A bala ou a arminha? Põe a bala, rapaziada. Tá, agora peito direito. Nossa, tem vários aqui, hein? Vou colocar mais caro então. Nossa, essa meme cobrada. Estômago. Nossa. E agora? Aqui é essa? Muito pequena, hein, rapaziada? Sei não, mano. Muito pequenininha. Acho que todas são pequenas. Nossa, é essa, hein, rapaziada? Essa aqui mesmo. Aqui. Nossa. Qual, rapaziada? Deixa eu ver a adaga. Tem uma adaga e um anjo. Nossa, a adaga ficou louca, hein, rapaziada? O que vocês acham, mano? Vamos ver o anjo. Nossa. Porque essa daqui é maior, tá ligado? Ela? Vamos deixar ela então, rapaziada. Bom, aqui tá fechado. Não tem como colocar mais, é só essas. Nossa, olha isso, rapaziada. Olha os gráficos dessa tatu, cara. Como é que já tá? Olha isso. Nossa, mano, ficou muito brabo isso aqui. Agora, rapaziada, bora lá pintar o cabelo. Pintar o cabelo, mas se eu não me engano, essa barbearia aqui, tá ligado? Deixa eu ver o mapa. Essa daqui, ó. Vamos lá pintar o nosso cabelinho. Vamos lá, vamos que vamos. Passei da rua, cara. Rapaziada, você já tá curtindo o vídeo, mano? Já deixa aquele likezão aí pra nós, já é, rapaziada. E comenta outras ideias que vocês querem ver aqui no GTA San Andreas. Freia. Oh, nossa, essa moto corre muito, cara. É muito rápido, tá ligado? Olha isso. Ai, pra virar. O FPS tá caindo muito também. Eu tô capturando a tela e jogando ao mesmo tempo aí. O FPS cai muito. Olha isso, a moto chega nem virar direito. Vai, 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 vai. Rapaziada, se tiver saindo som aí, mano, de galo, galinha aí no fundo, mano, desculpa aí. Tô gravando de dia, tá ligado? Aí fica. Ô, cara. Aí tem muito barulho, tá ligado? É difícil demais, mano, porque eu tô desanimado de gravar às vezes. Muito barulho, tá ligado? Tá. Vamos ver o que que temos aqui, cara. Nossa, rapaziada. Vermelho, azul ou verde? Vamos ver aqui, vermelho. Nossa, mandrake, hein? Mandrake, o azul. Nossa, vai ser o azul, rapaziada. Porque combina com o óculos, tá ligado? Vamos ver. Não vai ficar muito bom, não. Nossa, ficou bom, mas combinou tanto. É o azul mesmo, rapaziada. Combina com o óculos. Que isso, é esse mesmo. Não curti, mano. Olha esse azulzão, rapaziada. Esse é esse mesmo. Caraca, já tamo mandrake. Agora só falta o cordão de ouro, rapaziada. Só o cordão de ouro, ó. Como é que tamo já? Olha isso, cara. Deixa eu colocar mais perto. Aqui, ó. Olha, rapaziada. Estátua, mano, cabelo. Nossa, Juliette. A calça já tá de mandrake, rapaziada. Você tá ligado? Os caras usam, mano. As calças caindo assim, tá ligado? E larga, então já tá de mandrake. Só falta o cordão de ouro, se eu não me engano. A loja que tem é essa daqui, rapaziada, ó. Deixa eu ver, mano. Cadê? Essa daqui, ó. E, rapaziada, fica aqui, mano. Essa loja é pique. Uma loja da Gucci, tá ligado? Só tem coisa importada, só coisa cara. Vamos lá procurar essa correntona de ouro. Eu acho que lá tem. Lá vai ter. Deixa eu passar aqui nesse canto. Opa, opa. Nossa, foi bom, hein, rapaziada. Vamos virar na próxima rua ali, ó. Bem longinha, rapaziada. Se pá, mano, nós entramos em rua errada, mas vamos que vamos. Pra cá. Opa, preferência é minha, cara. Preferência é minha.
bora. Mano, eu fico impressionado, tá ligado? Quando eu vejo que tem muitas pessoas que nunca jogou, mano, GTA San Andreas, nunca jogou esse jogo, cara. Como assim, mano? Fico impressionado, sério mesmo. Sem dúvida, o melhor jogo, tá ligado? Sem dúvida. Falei, rapaziada, que essa loja era meio longe, hein? Rapaz. Longinha mesmo, agora estamos chegando. Vou pegar essa reta aqui, se pá. É isso mesmo, hein? Vai tá bom aí na pilota, hein, de moto, hein? Essa loja aqui, rapaziada, ó, Zip. Nossa, loja aqui, mano, é de luxo, tá ligado? É pique a Gucci, filho. Vamos ver se nós achamos que é a correntona de ouro. Olha isso, rapaziada. Essa loja é doida demais, mano. Olha os gráficos dessa tatuagem, mano. Agora vamos ver se temos aqui a corrente. Tomara que tenha, mano. Tá. Correntes. Nossa, aqui mesmo, ó. Gold Kuban. Olha isso, rapaziada. Olha isso, cara. Mandrake, por quê? Nós é Mandrake. Nossa, rapaziada, ficou muito Mandrake isso aqui, cara. Sério mesmo. Que isso, cara. Dá vontade de arrotar. Olha isso, rapaziada. Vou aproveitar aqui. Que dentro da loja tem bastante gráfico, mano. Olha isso. Deixa eu pôr mais perto. Olha, rapaziada. Olha isso, mano. Olha os gráficos dessa tatuagem, rapaziada. Ó. Olha isso, mano. Caraca, Mandrake insano. Olha esse cabelo. Olha essa Juliette, esse cordão de ouro. Esse relógio. Olha isso, rapaziada. Mano, muito Mandrake, hein, rapaziada. Nós é Mandrake. Vamos finalizar ali na frente da nossa moto. Vamos lá. Mano, curti demais, rapaziada, de gravar esse vídeo aqui pra vocês, viu? Ó, vamos finalizar aqui na frente da nossa 600, rapaziada. Oxi, mano. Se não tivesse sido gravado, vocês não iam acreditar nisso aqui. Olha isso, mano. Corre. Vou morrer, mano. Vou morrer, rapaziada. Corre. Vocês viram isso, rapaziada? Mano, vou encerrar aqui, rapaziada. Espero muito que tenham curtido aí, mano, o vídeo do Mandrake, tá ligado? Se gostou, deixa aquele like, rapaziada. Fortalece aí nos comentários também. Enche esse vídeo de comentário e comenta aí ideias, o que vocês quiserem já, rapaziada. Vamos dar bastante engajamento aí nesse vídeo. E ficou assim, mano, o nosso Mandrake. É o nosso Mandrake, na verdade, né? Ó, 360. Ficou muito bom, rapaziada.